Deputado bancário Fretilin considera informação russo presidente Raioa conaba avião GSM ne lalos. E a plenária Parlamento Nacional, segunda né, deputado bancário Fretilin Antonino Calau, considera a informação russo presidente autoridade Raioa Rosero Tiago Lobato Cata, documento avião GSM se usa empresa Nenara no despesa ba avião Botliu ne lalos. E a passagem de documentos entre autoridades cessantes da Comissão Transitória Raioa-Ninian, Belo-Russo da Comissão Neve e a Gabinete Primeiro-Ministro Ninian. Belo-Haré, contrato com a Rola Avião, no contrato operação manutenção da avião não compreende lá, contrato nem antes aquilo era público. A minha crítica é tuan, presidente Raioa agora, tamba toma nona a tu julga e tem liderança selo que é público. A minha louva, general Taurma Tanrua, tamba hatene boa tototo, mas bem la julga e tem liderança selo público. E avião de Ancata, avião usado, laos avião fom. E avião de semo mai usi, minha rai origine, né? Duir ritmo mai. Tula e Roma com demais. Obrigado. Enquanto deputada Serelizia Russi Bancada CNT, Russi Nono Governo atulou que a auditoria no Nebele atende os documentos gastos no receita Russi Avião GSM. A gente estamos acompanhando na média, tuir informação, governação anteriores, cada fulano selo osan ba piloto 29 mil, ba técnico 23 mil, ba copiloto 13 mil. Inclui despesa manutenção mensalmente, o total 150 mil. Gasta ba avião ZEMS, né? Mas bem receitas, né? Bem, que tu irá informação, a noite, a rota acompanha, rota. Receitas, né? Bem, coleta mensalmente, rota total 6 mil. Nem receitas, se da nebe, que quantebes tu irá unir. Se tá ralo calculação fulan, estado lá com osan, rota total 144 mil. Tinanida estado lá com osan com montante 1.728.000. O anjira itare fale ba tempo durante tinancia avião ZEMS em halo nia operação, estado gasta ona 26 milhões. Rodicelo, assunto será o enjawaté tenané, mas bem retorno 4 milhões de. Nem a tudo cata governo lá com osan com montante 22 milhões. Nem osan bot. Durante tinancia nilaran, osan siranema que ita usa, hodi bak halo desenvolvimento, ou investe ia fatin produtivo siraselo, ao fior katak retorno ba estado ne, bo teptebes la os ita soe la con leit saugati dek osan povo nian. Questão selo que nebemos grave tebes em relação ao avião ZEMS de maga. Zestor anterior sira boso que tenha povos, dejan katak avião ne sosa avião fom, mas bem realidade avião ne avião usado. Ou ita ho inglês kar que ita dian second hand. Atliutan, avião nemos usa fale companhia e da honaran kemarok si haula sala. Maksai hanesan naim ba avião refere. Hawak foda gliutan, wahira harona mos katak ia ema balong, makoko atufuti la kontia documentos avião ne ia aeroporto. Triste tebes ita timor ruan ko abela kar ki envolve to a halok siranesa ne. Kista un sirane grave tebes. Hoida ne am husu ba nunu governo constitucional atu incluimos hoita bot sirane lista auditoria externa nian ne bema nunu governo planeado ona atu realiza he tempo badak. Am husu mos bakak atu tau atensão ba asunto ne pisik mos ministério público atu foti asaun imediata o di halo investigação no foti asaun ne be forti o di hasoru ka halok violação sirane. Antes, né, presidente autoridade Raioa, Rosero Tiago Lobato Moschateten, documento avião GSM, documento se usa empresa Nenaran, no despesa ba avião Botliu ho receita. No né, presidente autoridade Raioa decide a para provisório operação avião GSM ho de halo auditoria. Governo de Rússia, autoridade GSM, sosa avião, o montante dólar americano, 1.000.000, Rússia empresa ida e a Canadá, o de halo operação, Dili Oekusi no Dili Suai. Romaldo Neves, Jaime dos Santos, GMN.